Pessoal, eu tô arrasada. Eu perdi todos os miraculous. Nós vamos recuperar um por um, Bugbu. Precisamos descobrir quem o Shadow Moth, quer dizer, o Monarch, vai recrutar. Precisamos ficar de olho na Layla. Amiga? Ladybug? Na Layla? Tem certeza? Deixa que eu cuido disso. Valeu, gatinho. Chegou a hora da gente criar algo maior. Conto com todos vocês dia 13, 7:30 da noite no clube, ok?